Olá pessoal, tudo bem com vocês? Voltamos com a atualização da estação freguesia do O da linha 1 e 6 do metrô. A estação freguesia do O da linha 6, laranja, a primeira do trecho norte após o VSE Tietê. Com uma profundidade de aproximadamente 38 metros, a estação está sendo construída em terreno rochoso. O acesso ao poço da estação ocorre apenas através de escadas fixas que foram instaladas em caráter provisório. Todo o acesso é monitorado por equipes da segurança do trabalho da Aciona, responsável pela construção. No fundo do poço é possível observar com maior clareza o corpo da estação, que foi escavado utilizando a técnica Natron, também conhecido como túnel mineiro. Apesar da presença de muita poeira, o local estava bem ventilado e iluminado. Barreiras delimitaram as áreas seguras onde era possível caminhar livremente. Um dos aspectos mais surpreendentes da estação é o seu formato. Na parte superior do poço de acesso, a abertura é mais estreita e conforme se avança, o poço amplia seu diâmetro de forma que se forme uma grande câmara no interior da estação. Após a passagem do Tatuzão, a expectativa é de que as obras continuem avançando com a construção dos diversos níveis onde estarão abrigados salas operacionais, mezanino e plataformas. Hoje o status em construção é de 46,34%. É isso aí pessoal, fiquem com as lindas imagens da região. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.